Welcome to our channel. A friend to Drummond family is coming to pick me this morning, and we are going to meet a very important man in our community. This is Ari, a friend of Drummond family, who is taking me to meet that important man of our community. Ari, bon dia. Prince, soon he says soon we are going to meet Mr. Zé, one of the greatest panel painting weaver in Guinea-Bissau. Okay, welcome Ari. So we are going to meet Mr. Zé, and Prince is ready. Okay, there is will be Prince and Ari going. So this is Angela, our neighbor. Yeah, the African queen, right? So where are you going? I'm going. Walk. Yes. Ah, you're going to walk. Yes. As you can see, everyone is hard working. You know, this country people are hard workers. Early in the morning we get up, even though today is Saturday, but she's going to work. That's it, to put food on the table, right? I think it takes us almost 20 minutes to reach Mr. Zé's working place. So this is Polon. Polon tree is associated with our traditional shrine. So it's a place. Our medium reside. Okay, so we just arrived. We are getting in. We are going to meet Mr. Zé. Eu sou um pouco de trabalho. Na altura que eu estava trabalhando, minha mestre vai ser. Até na 2001 a 2002, eu comecei a fazer o meu próprio trabalho pessoal. A partir de que data Eu trabalho com um ajudante, um jovem também que está trabalhando comigo. Eu estou em forma de manga de jovens. É um trabalho que eu sou um dia um pouco falando com você, porque eu tenho uma ambição. Eu tenho sempre aquela ambição de fazer uma coisa melhor para o nome poder sair.
Sim. Insomma, que sei, ao sul. Sempre em ter vontade de criatividade. Cria. É menino que tem ao sul, a outra, mas cria e a outra que mais. E assim vai que eu falo. Meu tempo que sou homem de 82. Sim, sim. Há 88, 6 anos. 6 anos. 2 anos de pulso, eu tenho 8 anos. Então. Ensinar ele como é no 90. 90, sim. Eu tenho 8 anos, logo começava a fazer alguns desenhos muito difíceis. Somos na fala. Sim, então, naquele tempo, hora que minha mestre está na trabalhar. Hora que minha mestre está na trabalhar, eu comi, nasci a ausência uma hora. Então, estava aqui taras, um pouco na cria, naquele desenho. Não leva o tempo sem tudo para a hora que não vim para trabalhar para matar a barba. Não tem mais tempo só na cria. Hoje em dia, através de vontade de não ter na altura de cria, cria, e passa a estar ajudando com um capacidade de reflexão, ter na altura que hoje em dia não sabe, não faz manga. Manga dele dizem isso, não faz trabalho de escrita, não foi fundador de. De colocação de letras dos pauzinhos no pai. É para nós de pendurantes. Então, ao seu dia andar a procurar, entregar o contrato para instituições públicas, sobre privado, com decorações de diferentes modalidades, para fazer o trabalho sempre. Ao seu dia, com o quadrinho de grande centro, para não falar de mim, ninguém quer fazer. O próprio trabalho que fazem com zero. Vai para a Espanha. Na janeiro de 2020, vai Espanha, vai a Portugal, vai a França. Vai fazer um workshop para esse trabalho. Só falou obrigado. Não é meu ganhador. Esse é um patrimônio cultural que eu tenho na Guiné-Bissau. Muito rico mesmo. E muito importante só para nós, governantes, inclinamos sem visão a esse setor de tecelagem. Vai ter uma escola de tecelagem. Sim. De com um gente de talento, gente de visão. É porque está transmitindo conhecimento a outro, para não ficar só assim. Para cá amanhã trabalhar bem, acabar de bem em volta. Bem em volta, sim. E ainda bem que tem bailarinos talentosos desse trabalho, hoje um dia é desaparecer fisicamente, é bem ser conhecimento. Então, é que fica nenhum testemunho, nenhum documento que também servir de ser, como é que está falando, de ser teoria, não é? Sim, sim. Para o pegar na cabeça, vai ficar. Para mim, aquilo que era de sonho no momento, para não ser um documento amanhã. Para a minha teoria poder pegar e desenvolver ainda melhor. Trabalho de pano. Tá que tinha mais conhecido que ele. Bom, hoje um dia, Pepe é mais conhecido que ele, mas fundador de é trabalho de pano e mandiaco. Mandiaco, sim. Mandiaco que funde pano. Segundo, suma que não história, está falando de quem história que está deixando, foi de histórias ou reis, para não poder mesmo pegar no relato de homens mais antigos. E esse segundo que fala, é origem de. O surgimento do pano e na Tony Mandiago, na Calixe. Um homem que nem pauteiro. Ele recebeu um trabalho, porque um cara nunca teve tempo suficiente nem momento para desenvolver coisas assim, tudo, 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 ele que hoje é irando na trabalha. Mas nem que eu trabalho mágico, eu ia irando na trabalha, e vai se ver a dubira. Então eu vim para aqui, para irando por ele.
sinang trabalho. Então, logo irão para o campo de sinal de trabalho para um punir. Se um punir trabalha, um está trabalhando a boa só, se um sinal outro só, não mata. Logo e concorda. Ele estava a aprender aqui, porque ele trabalha, Ou como aprender a trabalhar, ou como estava a prestar serviço. Só na forma de prestar serviço, ele estava a aprender. Isso é mecânico, é mecânico de carro. Ninguém quer chegar, apesar de ter teoria. Mas ninguém quer chegar e falar, a botar bem não para ajudar aqui. Então falou, diz a pertanha, fazendo isso. A botar tudo já aprendi, através de que lá, isso mesmo. Mas não é que o rapazinho não é zelinha lá. Sim. E não, já como alguma através, assim que eu aprendi, só assim que eu podia aprender. Assim que eu aprendi. Assim que foi, assim, aquele homem aprendi que aqui irá, e por isso, irá para dia com o sino outro, não matou. Ele vai tocar e teria ideia de levar esse dia com o e por isso a mão, esse sino outro. Sim. Então, logo, se ora tem que ensinar outros, aquilo é bem bonito, aquilo é canamor, porque ele aprende de forma indireta. Sim. Ele aprende diretamente aqui. Então, ele vai ensinar aqui esses sobrinhos. Sua mãe tem que sobrinhos aqui na China. Não, sobrinhos por aí. Ensina aqui esses sobrinhos, que sobrinho por aí, irá matar. Porque aquilo é por isso, irá matar. Irá matar. Hoje, quando ele fala assim, não, mas não se ora que por aí não morre. Sim. Porque esse é um combinado que tem aqui. Então, depois que vem morrer, que se sobrinho fica, sobrinho toma outro, outro se sobrinho vira China. Vira China, sim. Logo, que se sobrinho, se irmão vem para caçar no outro lado, e vem parir naquele lado, e vem para tomar, porque esse é um trabalho que está por trabalhar, mas eu tenho que tomar nenhuma jurante assim. E vai tomar outro se sobrinho no outro tabanca, e vem assim, assim que custa lá para lá. Na chão de manjago, logo, pepel vem, sai para lá, pepel que tem também remo, vai cortar que vem lá, um trabalho. La que va, oye, y la que va, y coser sin que trabaje, lo que aprendí. La que toma, le va a abrir un poco, así incluso se me hace razón. Porque es un chico de la vida. Y un chico también de pausa. Sí, sí, sí. Así vi a la zaranteo, vamos a un día, los manjacos, vinta, manjacos, vinta, va a Senegal, que tiempo, tiempo en vivo, estaba haciendo para acá. Pepe también vinta, va a ir, así incluso está haciendo. Hostia, vamos a un día, manjacos está haciendo, Pepe está haciendo, manjacos está haciendo, canchón, cuando dice, en la cara. Pepe más chiu de neta, más chiu de neta, porque más inclina neta. Porque tem a ver com a imigração, não é? Mas já quando abre o cedo, está a hora que trabalhar, vem a ter aqui, usa esta migra. Está a migrar para a França. Então, Pepe, mais concentração nele, está bem da cara, ele vai, se melhor, assim. Então, vim aqui, outro dia também, Fulas está na fazenda. Fulas está fazendo, mas Fulas que estava a somar em nós. É que ele usa de maneira que está a fazer, quem não está a falar? Quem não está a falar? E não diz tudo logo, na cadeira. Se linha, se pá no mar, a mole, cada vez pá no riso se mexe. Alguns cabrianos também estão aprendendo que nós, de suma que nós temos origem de cabrianos e guineses. E guineses, sim. E primeiro, e português que vem encontrou os guineses, tem alguns cabrianos e guineses, cabrianos preto e puro guineses. Então, cabrianos aprendendo também é bem capacete. Só que alguns, então, viva eu, de teorias, onde é que estão a falar? Cabriano dizia resistar, como ele disse, ele seria grande, ele seria resistar. Sim, sim. Pensando aqui em 31, mas tudo gente se viu, mas não para ter uma identidade. Sim, sim. Na sua boca já não está contando. E tem aqui símbolo que tem que se fama de Guiné-Bissau. Mas não está, o que está disso por exemplo, culpado tudo e não está. A boca por ter um patrimônio cultural desse, melhor forma de visa esforço de talentos e concurso público. Para ordem ganhar, não falar, mas é ganhar mais um, América mais um, né? Minha não é um bom carro, não, e não visa esforço de gente. Alguém tem que estar à vontade. Logo, e tem um ministério. Sim. Ministério de Tessilão. Tessilão. Lá já. Que ministério? Lá quando recolhe manga de equipas para mais estruturar. Sim, sim. Para recrutar manga de equipa para ele formação na Unidade. Sim. Imagina, um bar dele. Mesmo com o pedido de 50 pães, 100 pães, não uma semana, porque eu poderia fazer, porque eu só. É um trabalho manual. Sim, sim. O tempo de confeccionar manualmente, eu poderia fazer de maneira. Una misma, mas si no tiene equipos, manga, ¿qué no pasa? Somos una forma de bocado, a mí que la guerra en el sueño, maté, vos no puedo decir que sueño, manga, raro. Mí si tiene un cao garante, si tiene que ir a tener diferentes grupos, de tisilons, otro lado de disparo, pisar, otro que se lancear, otro que se letra, otro que se le quede, para tener un escritorio, no es todo el mundo, ¿no ven? Ahora tiene que tener contrato, ¿no ven de fuera? A mí por un grupo va a estar la manga, él le mete ropa, somos un grupo también a comprar en él. A otro día, otro día, otro día, aquilo aí, sapato, ele vai fazer o que é fora. Sim. Ele vai para a América. A gente está na América ainda tem equipas para ele selecionar diferentes, se não tem problema. Então, aquilo tudo é coisas que não pode fazer. Não só a mim. Até a mim, por exemplo, pode ter que ter um projeto. Um também pode ter, mas a mim, por exemplo, um planejador, um secretário, porque um conhece trabalho.
amigo tem que ter um de claro de desenho de comprar em todo o tempo, em todo o tempo. A boa como o proprietário manter alguma compra. A menina não contou quanto nem disse que não era verdade. Entende? Mas é um trabalho de grande rendimento, mas simplesmente não está o catar de ouvir que é concentração na figura política lá no Brasil. Interesses particulares, de ninguém está revolucionário, que é uma coisa melhor desse rendimento. Mesmo nação ou de mesma pátria? Nós gorequil quintes, de mesma nação, de mesma pátria. O que é que não deve fazer? Não deve passar outro, não curar outro, não mamar na harmonia, para firmar a paz, para cumprir no dinheiro. Nada é fácil, só uma fora. E está frente a dificuldade nesse trabalho e também o desafio mais grande desse trabalho. Ele luta para fazer coisas mais diferentes que com o mundo, tipo concorrência no mercado. Né? Sim. Porque por aí, olha, coisas que a gente não faz de vez em quando no mercado, para uma limitação naquilo. E tem que lutar para fazer o que a maioria dos clientes que poder fazer. Ou seja, mesmo que não fazer, não é fora difícil. Porque coisa difícil sempre que tem que desafio mais grande é introduzir imagem de alguém na parte. Linha própria, porque ali não está fazendo o sistema. Sim. Não está fazendo foto de pegador, introduzir linha na pano. E também não está estampar. Não é possível. Sim. Um desafio mais grande é que põe em tira dentro do dia. Branco que leva minha roupa, sim. Ele vai para vai ferro, ele procura de panos, ele vai introduzir um sistema de letras na pano. E letras vêm de uma maneira muito difícil. E letras também ângulos, e que são letras normais. E tem muitas figuras, muito desenho mais difícil. Então tudo onde que vai estar para vai em deserto. Sim. É dentro de lugar, como alguém que vem que se tem na minha conta. E para ele chegar no mesmo carinho, eu vi falando, afinal, eu vou só que tem que ser tudo negro, eu estou falando sobre o só um desenho. Zé que tem que jeito de fazer um desenho normal, ou para poder enquadrar uma coisa que está muito difícil. Então, logo, eu continuo a fazer isso. Eu faço aqui branco, logo, eu permito que falando, ele vai ter hora que vem, depois a hora que vem volta mais. Não é possível. Um hotel que está a produzir filmes de grandes atores, que levantam para tudo, para o jeito de bacana, para outro lado. E um centro que está chamado Tabacaleia. E um carro grande, né? Tem um hotel na parte, e tem um carro de produção de filme, e tem um carro de escola de dança, e tem um centro onde estava montar plano de peças para tempo de filme. Então, logo, vamos conseguir trabalhar, eu faço workshop lá, leque, mando em branco, mas agora, eu ponho um negra em grande, um projetor, logo, não tem imagem, hora que ele entrevista, que eles provam que ele entrevista, não tem que sair, não é grande, então, logo, eu trabalho aqui. Então, expulsão foi uma ideia, grande, 3 dias, sim. Falo coisa ali, me dá para perdoar. Sara por alguns dias, logo em novembro, para a Espanha.
Hey, como de Francia. Francia, sí. En Francia, como va a hacer más que workshop. Y el estudio fue bien medio. Me encanta el tiempo con un facilidad. Bueno, me encanta el tiempo con un facilidad. Vai no janeiro de 2020. Vai dia 15 de janeiro de 2020. Logo, no terminal, na 20, cavatura que vier na 20 próprio de janeiro. Duas semanas, durante duas semanas. Logo depois vou voltar na 5 de fevereiro. Suma campo de orientação administrativa de governo. Não para dominação de povo pela violência. Não para julgar interesses pessoais. Mas sim para julgar interesses coletivos. Unidade nacional significa união de pecadores do mesmo país, de mesma nação ou de mesma pátria. Só mais da área de visita de instituições privadas. Privadas, sim. Uma menina falou de branco, tudo as pessoais. Muitos vídeos assim. Privado internacional, mas privado local agora. Privado internacional, privado nacional. Às vezes, o que é receber a visita de um vídeo de jornal democrático. Mas é no governante. A minha alguém começa a fazer trabalho, porque tem em Oscar também fora, é presidente da República de outros países, assim, ministro, assim. Então, procurei fazer aquele para me dar encomenda, então, você tem que ter dinheiro para mim, tá fazendo. E próprio a mim cumpri bem, não governante hispano, tio. Dei o tempo de cada um para mim, cada um como junho, em 2008 para mim. Então, hispano, voluntariamente, vai oferecer público, por ele, publicamente. Então, eu estava permitindo, mas a própria gente está sendo tirada para dentro da Itália, eu estava permitindo uma gente. E aconteceu a mesma coisa que desce, né? Fica só desce, ainda com o irmão do ministro, dentro da República, mas chamava o outro gente que passava já. Mas só que difícil, mente para nunca ter ainda apoio financeiro. A outra dia é local, ainda não atravessa, e tem a ver com esse esforço mesmo. E tem a ver com a minha renda que está a gerir, não consegui nem comprar nem comprar mais o que com outro lado. Não pode não fazer assim, então sim, então precisa de custa de apoio. Porque até custa, não é bom não usar o telemóvel, porque não tem muito mais para fazer. Não tem esforço de privado. Esforço de privado. Tem intervenção de contribuição de parte da cidade, porque o patrimônio é que eu tenho sido a nossa vida. Esse vídeo agora eu não vi para fazer um vídeo que eu também não sei o que eu estou fazendo. Porque tudo o trabalho hoje em dia, sem apoio, o que fazer? O catalês fazer. Ou se tem também um concurso público, só uma comunidade assim é quando você vai no Centro Cultural Português, sim. É para a minha irmã. É hoje de fazer para baixo com o melhor pano de pele. Sim. Pano mais difícil de pele. Então não vejo aqui concurso. E foi na 2017. Então, uma vaga concorrer lá. Alguns tecedores de panos vai. Morel de pano que vai fazer morel de panos andinho. Mas tudo tecedor de pano que está na altura. Tudo o desenho que vai fazer naquela altura, não faz. Não faz só aquele. Nunca vai fazer agora. Tipo ninguém que faz. Então, gosto. Ensina ali como engana, mas dinheiro também tem. É mesmo, e tem outra história também. Porque eu também falo, não me engana na escrita. Mas se a me engana na escrita, vou pedir lá trouxe. Baba Cachel. Miada, outro mulher de pano, tudo não faz. O que é outro dinheiro, tudo não faz, chama que não faz. Nunca vamos fazer um barco, ninguém está fazendo. Vamos fazer um outro desenho, mas se na baralha, uma só na escrita não ganha. Quem manda hoje um dia, tem nenhum momento que você chama na Secretaria de Estado de Cultura de Guiné-Bissau, botou aí minha pano que está lá, que tal pano que eu pedi para fazer concurso na Centro Cultural Futuro, minha banda que está lá é que falha quarto, é que falha sala, não é que atual secretário de Estado de Cultura, Ciro Francisco Cunha. E de mim que está lá, mas não congrei com outro menino. Quem é que manda a escolha de quem se apoia? De mim que está lá, não faz um emblema, logotipo de estado de direção, não faz um símbolo. Não faz uma banda grande, linhas, tudo, de está lá. Para quem diz que necessita em nenhum momento, se vai visitar a Secretaria de Estado de Cultura de direção, por não olhar lá, o único pano que tem de estar lá é dele. Mas não pararam de ganhar nas figuras. Quer dizer, é fazer uma estratégia para poder.
recolheu uma imagem muito bonita para ter para falha, que ele sei que é fim de falar com o concurso. Mas ninguém se encontra a ganhar. Nem que ganha, né? Falou, dinheiro que compraram de linha, na minha bolsa, o que sai. Até uma hora, não ficava mal, não falou uma hora, não vai fazer conferência na imprensa. Mas não vai ter isso, porque ninguém nunca queria tempo para estar. Mas e um curso sempre no Margante, até amanhã, mas está no direito de explorar. É tomar minha imagem, é ter ela, mas ninguém te apoia. Nenhum dia ninguém te apoia. Comanda, não precisa mostrar onde, como é? Nem sonho uma grande, tem que ter um concurso público, bem que não tem que mostrar a qualidade. Para estar a apoiar. Por isso, hoje em dia, vou ir para o Messi, para Cristiano Ronaldo, para Ronaldinho, para Gaúcho, para Zidane, para outro menino. E mesmo que eu tenha negativo, se um jogador tem uma maneira, nunca tem dinheiro, nunca pagar o bom dinheiro, a mãe que tem uma nada. O que está motivado? Porque está motivado, a mãe não Porque melhor patrocínio de uma vez em si, cabeça. Sim. Esse esforço. Do mesmo pensamento, rompe-se viver na harmonia. Para o combo na Guiné-Bissau, políticos guinenses, nada mais um apelo. Ou para criar conflitos internos, para manchar no Guiné-Bissau. Que é pano simples, não é pano lanceado. Esses. É pano simples, que é borriado. Esses. Que é que não dá para pano lanceado. Que é que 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 dá para pano l
non tikat. E non tikat. O pero mo sa la tipa. E mi da fra non tikat. E kira. Ki kira pa zinga. Ki ki pa. Ke o de ke es mo ki. Ese video de cómo me trató el video. El video que le lanzaba. ¿Quién le barba con el churro? ¿Por qué era ahí como ella? Porque le barba con el churro, para hacer un uniforme y convertirse en un litro. Más, un litro de pan. Sí, muy, es muy puro, tan puro que lo tengo. ¿Quién casi el litro de pan en una pipera? Tu é um coisa sagrada. Se tu puri, tu vai tomar aqui para amar por aí, tu e o brigado, o brigado vai fazer o cerimônio, mas que é o tambor. Mas eu trouxe este langão. Este langão. Aquele empano não tinha armei langão, se ele estava assim no pé. Aquele langão. Aquele empano está botado agora no corretor, e mais tem peso também de que se vai ter esse vídeo de e por algo que leves, mas aqui também leva aquilo de tanto para a vida. Mas se mora que tem festa, um aniversário, alguém disse um cara, sim, tu disse um vaca. Quem disse um vaca? Aquele que mata o olharo, mas disse um bom coisa. Sim, sim. E mais disse um vaca. E vaca magra. Isso é outro pano também. Orga, alguém disse esse, porque esse é blues de quilo. Esse é lacó. Esse é para a cerimônia que eles usam. Mancanho também. Mancanho está comprando minha área e vai fazer essa cerimônia. Sim, que pano não está para minha área? Aquela está interessante. Dizem em linha preta e branca. Branca. Balanca está comprando para os corpos. E vai ser aquele panado. Assim, uma casa de mandiacos e outros vídeos. Mas sim, para jogo de interesses coletivos. Unidade nacional significa união de pecadores do mesmo país, de mesma nação ou de mesma pátria. Eu sou da também, acho que a ocupação, tanto tempo, tanto dia que está tentando fazer para bombar. Se não tem ocupação, cada dia não pega bombar. Não pega bombar um dia. Não pega bombar um dia. Aqui que a televisão está muito difícil. Aqui que a televisão está muito difícil, está muito difícil, está muito difícil, está muito difícil. Mas gosto de até esforçar e assentar de sua primeira. Mas hora de ter um bocado de 2019. Durante 19 anos, mesmo nível que tem, e que ele está mantendo na área cadeia. Que não dá para ser baixo? E tem a ver só com. Mesmo produção. Mesmo produção em termos de confecção, para mim deixa. Mas em termos de experiência, em termos de capacidade de reflexão, e aumenta e cresce. Mas tem criatividade. Criatividade cresce. Vira para ser melhor a pessoa aqui, primeiro momento. Na 90, eu começava a fazer baixo. Coisas muito difíceis, mas sempre a ordem de minha mestre mesmo. Na base de ordem de minha mestre. Mas em 2002, com o curso fazer uma coisa pessoal, que um curso era trabalhar próprio, em São Libertado, e um curso. Do mesmo pensamento, vamos viver em harmonia, para o mundo na Guiné-Bissau, políticos guinenses, nada mais um apelo, ou para criar conflitos internos, para manter no Guiné-Bissau. Políticos de Guiné-Bissau, nada mais um apelo. O para se. O Pablo está tendo 2 metros, cara, a banda está tendo 2 metros. Banda, sim, banda, banda. Banda está tendo 2 metros, logo. Aqui 2 metros, então, tem 6 bandas para formar um palco. Um palco. Mas essa hora, se inaugura, você sempre. O Pablo está fazendo mais nada. Ele está fazendo nada normal lá. Tem outro que está fazendo. Às vezes. Outro está fazendo 30 centímetros. Outro está fazendo 30 centímetros. 35 centímetros. Até 40 centímetros. Até aqui ele fazia uma de 1 metro. 100 centímetros. Ele fazia uma de largura. Aquela larga. Ninguém nem sabia que ele fazia. Tudo tem um modelo de tudo. Não, não, não. Tu fazia banda lá. Eu não falo que eu não aprendi agora. Perdão, não, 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 não. Como é que é? Vamos ficar ali, vamos. O cara vai ver. Ligou na China de trabalho, né? Meu pai! Como se soube? Como se soube? Como se soube? Como é que é casa? Meu pera, vou te orar. Não divirta com o mestre, não aprende. Não me se sabe de história. Depois não vai casa. Bom, perdão, não vai gosto? Não vai gosto. Minha. Para o mundo da Guiné-Bissau. Prometi viver na unidade, com o mesmo pensamento. Prometi viver na harmonia, para o povo da Guiné-Bissau.
actualmente tiene ocho alumnos, ese es tu saliñano. Sempre que eu tive como falar, eu estava na luta de vez em quando, nunca por ter o braço cruzado, nunca por ter a sessão de estar. Mas depois as caras certo por tempos, não teve que me refugiar para outro país. Também que minha menina com tudo, minha ajudada, minha subida, outros também comecei a aprender comigo. E por ser da Europa, ou um outro país estrangeiro, tipo, nunca cara onde é. Ou se não ter maneira de. Uma vez que eu tenho que ir para a Europa, minha lei, eles tudo, não vai estar trabalhando. A mim é jogar que não é rendimento, não é jogar com a mim, Guinness, não tem que servir em país, não é servir em país, mas em país também, caçar a jovem. Estar em país, caçar a jovem, autoridade, caçar a jovem. A minha primeira coisa tem que lutar contra a minha só que não estava na dispersão. Até animal tudo estava na dispersão. Está dispersado para um outro lado, para melhor condição de vida. Então, ora com uma jovem, irmã dá rendimento fora, vai embora, improvisa um trabalho lá, e dá rendimento só que não acaba de falar. Não está fazendo pano, casamento, para quê? Obrigado, pai, pelo ouro que ele deu. Assim que não aconteceu, também, em zona, em zona. Está levando tempo, ele tomou outro dia. Fica aqui, trabalha aquele, estava junto da cabeça, não trabalha. Aquilo que era minha sonho, mas se tudo não der certo, não quando não fica no país. Mas tudo que era certo, não era certo. Sabe que não tem a pia? Essa. Aquele que está na posição de muito bom é fazer daqui contribuição, daqui apoio. É no governante, não é eles garoto, não, mano. Porque o conjunto de gente que é um Estado. Estado é Estado, mas pecador é que está. A nossa tudo está. Mas aqueles que estão no diante, na servidão em três. E aqueles que estão no diante, eles esse muito bem, mas a mim está pegando. Tudo o gabinete não cabe frente a você. Tudo o que decide. Esse é o Mazé. E que só ele que virou para a Medina, mas está no dos melhores também. Ou não tem outro melhor, não tem uma dançada. Mas é que está preocupado com as coisas. Só por causa da empresa. Mas é que por ele cria um setor para essas coisas. Para ele ter um setor de tecelagem, e é que dinheiro só pode não ganhar. Até imagina se está no implementar o Ministério de Tecelagem, desde tudo, a maioria de quem é participante, ele vai para o Estado. Estado tem uma razão que está na produção Espanha. E não levar para fora, no nome do Estado de Guiné-Bissau. No nome do Estado de Guiné-Bissau. Ele é bom e orgulho. Mas é que não faz isso. Ele já quer aqui na luta, salva o tempo, por isso que mora aqui numa parte da mar, quer aqui na luta para se passar. Mas é isso. É muito obrigado. Mandamos um apelo ou para criar conflitos internos para manter no Guiné-Bissau. Que preciso não fazer, não tenho para separação, irá.
Guinée.